Rapaz, um mosquito hoje de manhã começou a me apurrinhar, velho. Filho da peste, velho. Desliguei o ar, tá ligado? Pra poder, tá ligado? Aquele cochilo, você acaba de acordar, mas você tem aquele momento do cochilo. Você fala, não, vou tirar o cochilo e vou desligar o ar pra ficar aquele momento sereno, né? Que é pro cara ir acordando com o calor chegando. Aí, rapaz, eu tava num momento tão bonito que chegou um mosquito que ficou... E parecia que ele ficou? Pera aí, pera. Só que parecia que ele tava com uma caixa de som, que o bicho era alto pra caralho o volume, velho. E eu fiquei puto. Exatamente, Iago.